verdade, todo mundo é muito festeiro. Fala, Davi. Não fala porra nenhuma. Eu sempre entrevisto você, vou Davi. Vou pra festa, cara. Porra. Não vou pra festa. Acabou, não vai ter graça a festa. Thank you.
máximo. Fala do teu trampo aí, vamos lá. A silêncio aqui, dá pra fazer a entrevista tranquilo. Então, esse trampo aí é uma obra de Monteiro Lobato, a gente tá buscando aí um resgate de cultura. E ficou pronto, o trampo tá desde 7 horas, 11 horas da manhã, em torno de 7 horas de trabalho. Vamos competir com ela em fotografia. Vamos ver o que dá. Bacana. Cara, vamos lá. Os outros trampos você está colocando na convenção? São no total 8 trabalhos que eu vou competir. Hoje vou competir em foto, realismo, melhor do evento e... esqueci qual. Preto e branco. Vamos falar da Megawatt. São dois estúdios, né? Dois estúdios na Lapa. Um é na rua do Joaquim Silva, número 24. E o outro na rua do Riachuelo, 244. E qualquer coisa é só entrar em contato. O Portal Tatu tem a gente. A gente tá junto. Bacana. Além de você, tem mais quem lá contigo? Sou eu, Silvio Freitas, né? Érida, é minha esposa. Tem Derley, Caco e Mineiro. E o Ganso, que no momento tá em Portugal. Bacana. Valeu, queridão. Valeu. Quero fechar na tua aqui, ó. Thank you.